ensinar como é que se atira. Senão amanhã vai brigar com a gente. Tá, mas e os fojos? Espera aí que eu vou olhar. O que está acontecendo com ele? Cleiton! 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 Thank you.
foi, Cleiton? Alguma coisa na minha vista. Caminhou. É, pois vou mandar que já tá tarde. Vou mandar logo. Homem, esse homem tá por fora. O patrão resolveu botar os bichos lá naquele outro cercado, aí tá lá, sem uma gota d'água. Catavento quebrado, não liga de ajeitar, aí tá lá. Vou ter que ter uma conversa muito séria com ele, porque o negócio tá, a situação tá muito feia. Pois é, você tem que falar com ele, resolver esse problema logo. Ah, rapaz, e o que danado foi aquilo mesmo lá no mato, hein? Não sei, deu um branco na minha vista. Perdeu alguma coisa lá no mato, foi? Quem dera ter perdido. Faz 10 anos que eu não vejo meu irmão. Tô com saudade dele. É, pois vamos deixar de conversinha e vamos cuidar, viu? Ô bichinho bruto. Diabo dessa televisão não pega não, é? Compadre, acorda, cadê meu sapato? Sei lá, deixa eu dormir. Ah, meu Deus do céu, o que aconteceu? Que hora é essa? Vamos deixar agora, tá tarde.
Cadê os sapatos? Acho que os bichos aqui estão aqui do seu lado. Não sei não. O que é que tá acontecendo? Patrão, os bichos estão morrendo lá no cercado. Morreram 3 garrotas. Tá certo. Cadê Tião? Você mandou me chamar, patrão? Mandei. Ainda estou preocupado com aquela situação. O senhor acha mesmo uma boa ideia, patrão? Tião, você é meu homem de confiança e me conhece. Eu não diria isso se não tivesse outro jeito. Ou eu faço, ou eu perco tudo. Você acha mesmo, patrão? Não tem outro jeito de salvar a fazenda? Já sei. Vá para a vaquejada. Vença. Traga o dinheiro e eu reparto com você. Patrão, você acha que isso vai dar certo? Dá sim. É pra chamar Cleiton? Chama outro vaqueiro por aí e essa conversa fica só entre nós. Pois tá certo, patrão. Se Deus quiser, vai dar certo. Oi, Lucy. Oi, Cleiton. Como é que você tá? Tô bem, e você? Também tô. O que aconteceu com o patrão? Você sabe como tá ele, né? Ainda não se acostumou. Eu não entendo ele, não. Toda vida que eu vou tentar conversar com ele, ele nunca quer conversar comigo, sempre quer conversar com o Tião. Ele é o preferido. Sabe por que eu não me conformo? Porque toda vida, Tião fica deitado dentro da rede e eu sempre vou fazer os trabalhos brutos. Eu sei, tá, vocês me salvaram de alguma forma, mas eu faço muita coisa aqui. Eu queria apenas um reconhecimento. Mas você sabe que meu pai é um homem bruto. Não é um fazendeiro fácil de lidar. Ele não reconhece o que ninguém faz aqui. Ao menos Tião. Mas eu reconheço o que você faz aqui por nós, pela fazenda, por todo mundo. Obrigado pelo seu reconhecimento. Mas... eu já sei o que eu vou fazer. Acorda, macho. Essa hora dormiu? Oxe, tem hora de dormir agora, hein? Patrão tá soltando fogo pelas ventas, viu? E quando é que ele não tá, homem? E a vaquejada tá chegando aí. Nós nem vai. Ai, com aquele prêmio, viu? Diga é nada. E o que é que tu faria com o prêmio, hein? Hein? Ah, meu filho, comprar um terreninho pra mim... uma casinha, construí uma casinha lá, comprava uns animalzinhos pra mim e de quebra levava a minha morena pra lá. E tu, o que é que ia fazer? Eu ia procurar minha família. E por que não faz isso? Tu tá louco e conta o patrão? Homem, deixa de ser medroso. Tá decidido, eu vou lhe ajudar. Como? Oxe, uma vaquejada. Uma vaquejada? É. Alô? Oi, prima! Oi, prima, tudo bem?
Tudo, e vocês? Tudo bem, as novidades? Então, por isso mesmo eu te liguei. A nossa cidade está em festa e que tal vocês virem nos visitar? Ah, seria uma ótima ideia. Eu vou falar com o Bruno, até porque como a gente está muito atarefado, tenho que ver direitinho isso com ele. Está na vaquejada, prima. Aquela festa tão tradicional na nossa cidade. A cidade está bombando, está muito badalada. Que ótimo! Poxa, esses dias estava conversando com a maninha. Estamos com tanta saudade de você. Seria tão bom se vocês pudessem vir nos visitar. Eu também estou com muita saudade. Até porque depois que a gente veio pra cá, a gente se distanciou muito. Principalmente Bruno. Então olhe, prima, se realmente vai dar certo vocês virem. Tentarei sim, viu, prima? A coisa fica com Deus, viu? E mande lembranças minhas e do Bruno, viu? Tá bom, prima. Um cheiro. Tchau. Tchau, outro. Bruno? Oi. O que você acha da gente ir pra Curra Jones? Ana, será uma boa ideia. A gente tá tão atarefado. Mas, Bruno, eu tô com tanta saudade. E até a minha prima, ela ligou, chamando a gente pra ir. Vai ter até a vaquejada. Eu queria muito ir. Bora, por favor. Tá certo. Mas não espere que eu vá visitar minha família. Alcancei os sonhos meus. Trouxe na mala comigo um presente que era seu. Ai, meu Deus, eu tô ansiosa pra procurar os novos. Faz quanto tempo que a gente não vai lá? Ah, sei lá, alguns anos. Realmente você não está pra conversa hoje. Só apenas não quero lembrar do passado. Amor, já que a gente vai pra Curra Jovens, por que a gente não aproveita e visita a sua família? Por quê? Ora, pra contar as novidades. Esses últimos anos aconteceram tantas coisas. Mas a gente não só ia visitar sua prima? Mas eu digo pra aproveitar. Tá certo, tudo bem. Se der tempo. Bruno, esse distanciamento de você e sua família não faz bem pra ninguém. Imagine só quando a gente for casar. Você não vai convidar eles? Diz, Leandro. O que é que você tá fazendo aí? Não, eu tô pensando novamente na minha família. Sabe como é, né? Ficar longe da família muito tempo é tão ruim. Diabo esse homem tem, só pensa em família, família, família. Olha, Leandro, eu tenho um segredo aqui guardado comigo. Há muito tempo, sabe? Não contei pra ninguém. Eu tenho poucas lembranças quando eu era pequeno. Que algo me torturava por dentro e me levou e parece que eu fiquei num espaço, num canto bem escuro e eu não lembro muito como é que era. Eu lembro do rosto do meu pai, da minha mãe, do meu irmão. Mas eu queria saber o que aconteceu comigo de verdade. Homem, eu entendo. Faz tempo que eu não vejo minha família. Deixei tudo pra trás. Vim pra cá trabalhar na fazenda do meu patrão. Deixei um bocado de coisa pra trás. Até minha morena deixei. Pra vir trabalhar aqui. O sustento.
Oi, oi. Ó, deixaram a porta aberta aí, ó. Demorar sem cava. Foi. Tava falando o que com o patrão, que demorou tanto? Tava resolvendo umas coisas com o patrão. Cadê Cleito? Tô aqui. Vou precisar que vocês dois fiquem aí na fazenda amanhã, que eu vou precisar ir à cidade, viu? Pois não, ia dizer o mesmo. Pois é, né, Leandro? A gente ia agora, mas não pode deixar pra de tarde. A gente vai à tarde. Mas vou me inscrever na vaga, ver a doutora Vanessa, porque eu tô com a dor nas costas. E vocês? Nós vamos na vaquinha leiteira, que o patrão tava de olho. Ah, e é preciso ir os dois? Não sei, Leandro me chamou. Mas o patrão sabe? Mas é claro que sabe. Pois tá bom, então vamos se ajeitar pra dormir aí que... Tá, tá. Ô mulher, você é linda, és a linda das mais lindas, igual a você não tem. És a flor que só tô cheia, rainha. Ô, vamos dormir, rapaz? Ô, bichinho cru! Amor, chegamos. Saudade! Eu tava morrendo de saudade. Seja bem-vinda de volta à nossa cidade. Este é o Bruno. Prazer, Bruno. Tudo bom? Seja bem-vindo de volta. E a viagem, como foi? Muito cansativa? Demais, quase a gente perdeu o ônibus. Também é 3 horas de viagem, não é mole pra ninguém. Ai, pessoal, vocês não têm ideia do que eu tenho pra mostrar aqui pra vocês na nossa cidade. 10 anos já mudou muita coisa. Com certeza. Sem falar que a festa tá bombando. A vaquejada aqui, você sabe, né? Tradicional é sempre um sucesso. Tô super empolgada. Eu até comentei com ele que era uma das partes que eu mais queria ver. Nós vamos arrasar nesse show. Bem-vindos à minha casa. Parece bem aconchegante aqui mesmo. Gostei, viu, prima? Mãe, eu acho que ela deve ter ido ao mercado. Vamos ver o que mãe deixou preparado para nós comer. Vocês estão com fome porque eu estou morrendo. Nós também estamos viajados, né, amor? Sim, essa viagem, além de ser cansativa, mexeu muito no meu psicológico. O que foi, amor? Você está bem? Agora estou. Mas vamos comer e depois a gente fala sobre isso. Tia, como sempre, arrasando em seus doces culinários. É impressionante. Só o Seridó e sua riqueza, gastronômicas e culturais, proporcionar acolhimento. Verdade. Mas sobre aquele episódio lá na praça, Bruno, o que de fato aconteceu? Não foi só uma simples dor de cabeça, não é? Verdade, amor. Eu fiquei muito preocupada com você. Estar aqui com a novamente
me traz à tona lembranças do meu passado, me amedronta até hoje. Não quero mais falar sobre isso. Bem frequentada e badalada, vaquejada, na época em que nós íamos. Você não toma jeito, né, prima? Ai, talvez porque eu não tive a sorte, né, de encontrar o cara certo ainda. Mas é algo que você vai encontrar, desse bolo, prima. Na verdade, até você irá encontrar um dia e você verá por que os outros não deram certo. Às vezes eu fico pensativa e meio que eu já perdi as esperanças. Mas não perca. Ah, por falar em pretendentes, você não sabe quem eu encontrei outro dia. Lembra do Joãozinho, aquele que vivia te enchendo de flores e era bem insistente? Ah, nem me fala, ele não me deixava em paz. Que história é essa, hein, Ana? Que cara é esse? Tô gostando nada disso. Ai, amor, deixa de bobagem. Isso é apenas um menino que na adolescência me dava flores. Mas se deixa feliz, eu nem correspondi a ele. Isso é verdade, eu vivenciei tudo com ela e ela só fazia esnobar ele. Assim eu fico mais tranquilo. É, amor, relaxa. Eu te amo e você sabe que só tem você na minha vida. Eu também te amo. Amor, estou pensando em dar uma saidinha. Pra onde, amor? Rever alguns amigos. Espero que eles ainda moram no mesmo lugar. Espero que você consiga encontrar eles. Vai ser muito bom reencontrar eles. Tudo bem. Tchau. Tchau. Bem ciumento, né, Bruno? Não sei por que essa insegurança dele. Mulher, porque ele não te viu na sua infância, quando você vivia desdenhando de Joãozinho. Mas eu nunca senti nada por ninguém como eu sinto por Bruno. Tenho certeza que não. Eu imagino que você deve ter esnobado todo e qualquer menino que chegou perto de você. Isso que é amor. Menino, mas deixa eu te contar. Você não sabe, o Joãozinho não se tornou bombeiro e agora é o maior pegador, as meninas, ó, chovendo na horta dele. Quem diria, ele era tão tímido naquela época. Pois é, vai ver o peso da farda, né? Tem mulher que gosta. Pelo visto, você está interessada, prima. Eu não. Eu tô a fim de encontrar alguém que de fato me dê valor. Sim, prima, já esquecendo. A Machado me leva ao supermercado, preciso comprar algumas coisas que faltou. Claro, nós iremos sim mais tarde. Alô, Rodrigo? Esse é o primo Bruno. Tudo bom? Tem como a gente se encontrar? Pra gente falar sobre os problemas da nossa família? Depois de amanhã, dá certo pra você? Às 18 horas, na Praça da Imaculada. Tá bom? Tchau, tá, obrigado. Tchau. Tchau. Opa, você tá na informação? Onde é o Daniel? Opa! Bom dia. Bom dia, tudo bom? O Manel aqui da Avenida Teotônio Freire, da minha amiga Val. Fica aqui, ó, próximo à rodoviária. Fica ali embaixo. Tá certo. Muito obrigado, certo? Alianças custa 120, a vista eu faço 100 reais. Eu nesse estilo. I'm gonna pick up the pieces and build a Lego house. If things go wrong, we can knock it down. Three words have two meanings, but there's one thing on my mind. It's all for you. Mm.
And it's dark in the cold December, but I got you to keep me warm. If you're broken, I will mend you, and I keep you sheltered from the storm that's raging. Nossa, amor, que seca. Eu me lembro quando era criança, o vento tomar banho de chuva aqui era tão bom. Que cena triste. Mas não fique triste, a chuva virá no tempo certo. Amor, já tão contente que você veio comigo. Por quê? De todo jeito você não viria? Viria, até porque foi meu primo que convidou. Brincadeira, amor. Sim, amor, está pronto para o exército? Creio que sim. Também vai ser a minha última opção? Parece que meu namorado vai ser oficial do exército. Estou muito orgulhosa de você, amor. If things go right, can frame it and put you on a wall. And it's so hard to say it, but I've been it before. Now I'll surrender up my heart and swap it for yours. I'm out of touch. Amor, será que alguém ainda vem aqui? Deve vir, mas acho que só pra escalar mesmo, né? É. Olha, amor, que passagem linda. É, amor, realmente, até na seca, aqui se torna um lugar tão perfeito, né, amor? Muito lindo. A gente fez muito bem de vir até aqui. Vamos aproveitar bastante. Out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of sight, I'm out of mind. I'll do it all for you in time. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you're getting down. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of sight, I'm out of mind. I'll do it all for you in time. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of touch, I'm out of love. Melhor só um de vocês dois ir hoje pra cidade, viu? O patrão vai querer os vaqueiros aqui hoje. Hoje por quê? Porque parece que vai vir um cabra aqui hoje e pelo que o patrão disse, ele não é muito confiável. Então ele vai querer os vaqueiros aqui. Então eu acho melhor você buscar a vaca, viu, Cleiton? É o jeito. E pelo que o patrão falou, ele não é muito de confiança e talvez ele queira olhar os bichos, viu? Fazenda. Ele tava atrás de mim. Ele pegou um amigo. História essa. Vamos ali passando em contato aqui da história ali. Desembucha agora essa história. O que é que você tá fazendo aqui na minha fazenda? Ele me perseguiu de Fermatim até aqui. Ele é rápido que só. O senhor acha mesmo, patrão? Que ele veio andando, ainda por cima, correndo, de Frei Martim até aqui. Eu não diria que era mentira, olha o estado desse miserável. No mínimo ele passou vários dias para poder chegar aqui andando. Patrão, a senhora tá chamando. Quem é esse rapaz aí? Seu intruso aqui que entrou nessa fazenda. Fica aí, Cleiton, entre nós aí aqui, eu vou ali ver o que, é que ela tá querendo. Vou deixar. Deixa de sair não, viu, Cleiton? Então quer dizer que foi você que assustou o meu amigo?
que você tava correndo assim? Um bicho mais cabelo que eu já vi na minha vida. Era um animal? E era o que então? Eu não sei. Primo, tudo bom? Primo, quanto tempo? Quanto tempo? Como você tá, cara? Tá tudo bem. E aí, como é que tá as coisas? Estamos bem, graças a Deus. Eu vejo que Natal fez bem pra você. Graças a Deus. Mudou, tá diferente. E aí? E as coisas, como é que tá? A família? Você não soube? De quê? Infelizmente, por motivo de saúde, seu pai faleceu. Isso faz quanto tempo? Há mais ou menos 2 semanas. Praticamente na primeira semana que ele ficou doente, a doença se agravou e ele veio a óbito. Infelizmente. E a mãe? Sua tia? Devido a todo esse transtorno que aconteceu com a morte do seu pai, sua mãe acabou ficando doente também. Mas minha mãe já está doente. Carinho, amor, isso não vai preencher o vazio. Seu pai, antes de falecer, ainda pensou em você. Portanto, aceite isso aí, invista no seu futuro. Certo, eu vou aceitar. Faça isso, invista no seu futuro. Por mais que as circunstâncias tenham afastado a nossa família, eu acredito que você não foi culpado pelo suicídio de Cleiton, tá certo? Sim, senhor. Por quê? Quer falar com ele? Quero sim. Pode chamar? Pode. Vamos lá que eu vou levar você até ele. Posso entrar? Pode, pode. Seu Domingos? O que é?
Tem um rapaz ali querendo falar com o senhor. Ah, é ele? Vou conversar com ele. Procura o que fazer, Leandro. Boa tarde. Você de novo aqui? Vejo que não está muito feliz em me receber. Mas e aí, pensou na minha proposta? Por que tanto interesse na minha fazenda? Ela é tão pequena. Ah, seu Domingos, o senhor sempre muito educado. Sua fazenda é bonita, é grande e ainda por cima é perto da cidade, ideal para meus negócios. Com tantas fazendas grandes por aí, você vai se interessar logo pela minha? Independente do uso, eu sou o único homem na cidade grande a fim de comprar sua fazenda. Afinal, eu também sou o único que pode pagar os seus negócios. Eu não preciso da sua ajuda. Lamentável. Vejo que o senhor é muito difícil de negócio. Quer um conselho? Diz isso pro banco. Você quer mesmo a minha resposta? Sim, quero. Essa fazenda aqui foi do meu avô, que passou pro meu pai, passou pra mim, eu vou passar pra minha filha. Não quero perdê-la pra mais ninguém. Pois bem, senhor Domingos. Uma resposta certa pra um momento errado. Aqui está meu telefone. Caso mude de ideia, você pode me ligar. Não demore antes que eu deixe de ser caridoso com o senhor. Pois bem, senhor Domingos. Aguarde seu contato. Até mais ver. Patrão, preciso falar com o senhor. Agora? É sobre aquele tipinho que apareceu na fazenda, nos assombrando. O negócio é mandar ele embora. Do jeito que ele tá, vai enlouquecer todo mundo, inclusive a Leandro. Eu posso fazer isso pro senhor. Eu acho que ele tem família em Currais. Se o senhor quiser, eu posso deixar ele lá. Por que logo você? Não tá ali estressando, né, patrão? Pois vai embora e volta logo, porque aqui é seu lugar aqui na fazenda. Meu amigo, será que isso vai dar certo mesmo? Essa vaquejada chegando aí e o patrão querendo que eu corra. Nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos.
Mas rapaz, tia não disse que tava com a dona coluna. Das vaquejadas, puxo um boi de menino, porque é de garrote e touro, derrubei pelo caminho. Valeu, boi, valeu, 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 menina, é incrível como o hora dessa já tem tanto jeito, não é isso? É verdade. Porque você ainda não viu nada. A noite na hora das festas. É que ao longo dos anos foi se solidificando e acabou se tornando uma manifestação cultural. E apesar dos vários discursos contrários e conflitantes que causam muita polêmica, que a gente está vendo todas as reportagens, né, na televisão, os defensores, eles se apegam a um artigo da Constituição e eles são amparados pelo Estado. Mas como eu cresci, ela tem um rapaz aqui e ele considera uma modalidade esportiva, eu acabei tomando gosto pela coisa. Me lembro da nossa infância, quando a gente estava na casa do nosso tio, ele dava muito trabalho, viu, Paulo? Vivia chegando machucado em casa e eu estava doido. Ele só queria saber se estava correndo atrás de cavalo ou então quebrando as nossas bonecas. Mãe, eu estava louco. Era desse jeito. Pois é, como diz aquela letra daquela música, eu nasci pra ser vaqueiro, ser vaqueiro. É bom demais, vaquejado, é muito bom ser vaqueiro, é bom demais. Nasci pra ser vaqueiro, nasci pra ser vaqueiro, é bom demais. Vaquejado é muito bom, ser vaqueiro é muito mais. De hoje na arena, que esse troféu eu quero levar pra cá. Primo, estarei torcendo por você, eu sei que você vai arrasar. Obrigado. Boa sorte, Paulo. Eu sei que você há muito tempo vai se preparando. Vai lá e mostra que é capaz. Maninho, independente do resultado, você já é o campeão da nossa família. Vai lá e arrasa. Obrigado. Ei, cara. Rapaz, não queria nem dizer isso não, mas se regar essa bagaça aí sou eu. Só que tá vamos ver. Valeu. Ei, esse pega de hoje foi bom. Valeu. Quem é aquele cara sem camisa que tá vindo ali, hein? Não sei não. Prima, vocês demoraram. Cadê o Bruno? Ele foi resolver algumas coisas, mas já já volta. Tá. Prima, eu conversei com meu irmão. Hoje ele vai achar na arena. Seria bom se nós fôssemos ver. O que você acha? Ah, é mesmo, eu tinha esquecido, mas vou falar com o Bruno pra gente ir sim, viu? Ótimo, então antes de nós sairmos, eu vou preparar um lanchinho. Vim atrás do meu passado, mas tô sentindo alguma coisa de estranho aqui. Desde a hora que eu cheguei, tô sentindo que alguém tá me perseguindo. Tenho que desligar. Tem algo estranho. Como assim, Bruno? Bruno? Não, sério, eu tô ficando preocupado. Me fala o que tá acontecendo. Bruno? Bruno? Thank you.
encontrar um homem desaparecido. Bruno de Oliveira Tavares. Gente, vamos fazer o seguinte. Cada um vai pro lado e fica melhor pra gente procurar. A gente tem que achar. Eu sozinha nessa mata? Olha, eu tenho certeza que tem alguma coisa misteriosa aqui. Eu sabia. Paulo, tira isso da sua cabeça, que isso não existe. Desde os seus 10 anos você vem com essa paranoia na sua cabeça. Isso não existe, não. Eu tenho certeza. Não foi algo só porque eu era criança. Eu sei que tem alguma coisa nessa terra. Alguma coisa misteriosa aqui. Ficava me observando e eu ficava só aqui, cara, brincando com as minhas bonecas. Mas tá certo. A gente tem que procurar. Não adianta a gente ficar falando sobre o passado. Bruno e Chapurê não são daquele chá. A gente tem que ir agora. Vamos. Cleiton, eu não raio que tem um rapaz desaparecido aqui na estrada de São Domingos. Será que é ele? Ele quem, Leandro? O homem que a gente viu. Seu irmão que você não vê há 10 anos.
lugares lá perto do lago e nenhum sinal. Eu não encontrei nada, nada que eu pudesse. Meu Deus, o que é que a gente vai fazer? Primo, até onde a gente pode ir? Mas aqui é o limite já. As terras de seu domingo, a gente tem que pedir permissão. Mas a gente não pode nem, sei lá, entrar sem eles saberem que a gente... Pode não, que ele, os homens dele... Você tem que fazer alguma coisa. Primo, é Bruno. É Bruno que não tá, a gente não tá encontrando. Mas ele. O que é que jeito, eu vou fazer? Não recontou uma pista de nada. Calma, prima. Se a gente continuar assim, aperreado, aí a gente não vai conseguir fazer nada. A gente também precisa achar que você, mas aquele velho babaca, ele vai tentar nos impedir de todas as formas. A gente escutou, mas não há de ser. Isso é uma pista, isso é uma pista, prima, a gente tem que ir. Não, deve ser algum caçador, com certeza. É melhor a gente ir atrás dela. O patrão descobriu que você estava correndo na vaquejada, mandou vir de buscar. Vai subir comigo agora. Não vai ter jeito não, né, Cleide? Bruno! Acorda, Bruno! Bruno! Você tem que quebrar a perna do cinto. Leite!
E aqui nesta cerimônia, esta aliança significa um compromisso voluntário, consciente, responsável, estabelecido por duas pessoas que se amam. Segundo a ordenação de Deus, eu invoco sobre vocês a bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Todos dizem? Amém! E agora, grande momento, pode beijar.